Caraca, ai, mas eles, cara. Ai. Esse leite é meu, cara. Esse leite é meu, cara. Esse leite é meu, cara. Eu peguei primeiro. Você tá de sacanagem comigo, cara? Você tá de sacanagem comigo. Tira a mão de mim. Tira a mão, hein? Não, mão, não, porra, não. Quer resolver isso agora? Bora. Quer resolver isso agora? 24. 2. Não sei. 5.5. Hadouken! Vem cá, se liga, você bate igual um mocinho. Você tá batendo igual a menina. Você tem que bater igual... Seu otário. Não, tá errado, cara. Não, tem que pegar e bater assim, ó. Assim, ó, tá entendendo? Que isso, mano? Assim, ó, entendeu?